O seu silêncio tá fazendo barulho. O baralho fala pra você que nesse momento que essa pessoa, ela tá sentindo uma dor muito grande. E essa pessoa, pra você que acha que essa pessoa não vai se afastar aí das amizades, vai deixar aí de falar com a família, o baralho revela pra você que nesse momento que essa pessoa vai sim. O baralho fala pra você que nesse momento que essa pessoa ela vai se distanciar e não somente isso, essa pessoa vai chegar lhe dando presente. Essa pessoa vai lhe dar algo de muita importância que vai simbolizar, o amor. Essa pessoa ela tá disposta, no caso, a mudar. Essa pessoa ela quer realmente você, mas ela sabe que ela precisa, no caso, tá cortando aí algumas coisas. Essa pessoa ela vai utilizar aí de algum meio, seja por um meio da mensagem, seja aí por uma pessoa próxima, seja por um perfil fake, mas essa pessoa ela vai querer falar com você. E para você que acha que essa pessoa não vai mudar, em breve você vai receber aí uma notícia que vai impactar aí a sua vida.